claro assim e disse: por que que Josué não está vindo contra os portões? Por que que ele não está tentando derrubar nossos portões? Irmãos, o Espírito Santo sempre tem o elemento surpresa. Quem sabe atrás daqueles portões estavam todos armados, pensando: Josué vai vir por aqui. Não foi por ali que ele veio. Foi de cima que a resposta veio. O juízo veio de cima. A resposta virá de cima. Nós não vamos invadir os portões. Nós não vamos quebrar tudo, não vamos. Mas a ajuda virá de cima. Deus vai socorrer. Aleluia. Deus vai proteger sua herança. Aleluia. Tem alguém com o Espírito Santo aqui e Deus tem que cuidar dessa pessoa. Tem alguém que tem o DNA de Deus aqui e Deus vai cuidar dela. Aleluia. Oh, ele protege o Espírito Santo na vida de um filho dele. Ah, ele protege. Sim, ele protege. Ele muda tudo para proteger alguém que nasceu de novo. Alguém que recebeu uma luz divina, ele muda tudo para proteger este alguém. Oh, Senhor, aquece a alma de todos nós. Coloque em mim esse desejo, para que o sexto sentido me agarre.